atividade de hoje, vocês vão ter que prestar atenção no som final de cada imagem que eu vou apresentar. E aí, depois, tentar adivinhar qual outra imagem que tem um som parecido. Vamos brincar com o som das palavras? Então vamos. O que será que rima com a palavra mão? Casa ou sabão? Presta bem atenção no som, casa e sabão. Então, conseguiu acertar? Será que é casa ou será que é sabão? Mão rima com sabão. Ão de mão e ão de sabão. Vamos para outra? Macaco. Caco, o som final é caco. Macaco rima com laranja ou com sapato. Preste bastante atenção no som das palavras. Vamos ver se você acertou? Vamos lá? Macaco rima com sapato. Vamos para mais uma imagem? O que será que rima com violão? Ó o ão aí de novo, hein? Vamos ver? Será que violão rima com cachorro ou com avião? Cachorro e avião têm sons bem diferentes. Violão rima com avião. Agora, janela. O que será que rima com janela? Será que melancia ou panela? Melancia ou panela? Qual será que é o certo? Janela rima com panela. E olha aí a abelha. O que será que rima com abelha? Mão ou ovelha? Você precisa prestar atenção no som final. É o som final de cada palavra que importa. Vamos ver qual é o certo? Abelha, mão, ovelha. Qual delas que rima? A abelha rima com ovelha. E garrafa? Garrafa, o que será que rima com garrafa? Garrafa rima com girafa ou com relógio? Relógio é aquele que faz tic-tac, tic-tac, tic-tac. Vamos ver qual é o certo? Garrafa rima com girafa. Chegou a vez do telefone. Ó, telefone, one. O que será que rima com telefone? Microfone ou banana? E aí, você já pensou? Podemos ver qual é a resposta correta agora? Vamos lá? Telefone rima com microfone. Agora é a vez da baleia. Baleia. O que será que rima com baleia? Macaco ou sereia? Vamos ver se você acertou. Baleia rima com sereia. Estes foram só alguns exemplos. Agora é a vez de vocês tentarem fazer em casa. Vamos tentar brincar de rima em casa? Vamos lá! Até a próxima!